Novo maquinário que a Rani comprou aqui de moecana. Que Rani moecana. Muito terrível, sabe? Ô, Rani é tentado. Custou quanto, Rani, esse maquinário aí? Tá aqui no YouTube. Que a Rani comprou no eBay. E... Rani é assim, só cismou, sabe? É, $300 que a Rani pagou nesse maquinário aqui, sabe? Com pocano outro dia desse em Seabra, sabe? Agora a Rani, maluco, encomendou um 100 cana, né, Rani? Carregamento sem cana, você aguenta? Rani disse que vai vender cana, garapa aqui pra vizinhança toda. Rani, quem vai comprar essas garapas suas? $5 o copo, Rani? Não, mais barato. Quanto? $3. Dizer que é $3 o copo de garapa. $3 ou $4. Não tá na doce, é $3 ou $4. Vai saber. Vou dizer que vai esperar o carregamento chegar de cana. O Filó tá aqui entre o Mercedes, que xeretão. Já tem todas. Aqui, ó, Suga. Suga Cane. Suga Cane Press. Entendeu? Esse é o maquinário. Aqui, ó, você enfia a cana nesse buraco aqui, entendeu? E aqui tem a torneirinha. Aí do outro lado, seu bagaço. Então, enfia a cana aqui nesse buraco. Tá saquada. E aqui só o bagaço, desse lado de cá, vai sair no bagaço. E a Filó que ia fazer bagunça, aproveitando o ensejo. E aqui a torneirinha. Não, Filó, passa a cana com ela. Eu tô filmando, Jorge. E aqui só a torneirinha, sabe? Aí o caldinho vai pra esse compartimento aqui, entendeu? Não, Filó, atrapalha a minha... Vai pra esse compartimento aqui. E aqui tem a torneirinha, sai o líquido. Bem interessante, né? Vou desligar aqui porque o Jorge, mas a Filó vai te contar. Esses dois são terríveis. Agora a Filó começa a latir. Mas que carnaval, sabe? Então é isso, gente. A gente já tomou aqui nas garapinhas aqui já. O copo já tá vazio aqui já. Tomou aquela garapinha com limão e gelo. E eu trouxe dois passeios de carne, sabe, do Altas Horas Lanches, pra gente saborear. Ainda não publiquei ainda, né? Tô filmando ainda. E o pessoal acha que vai ser sucesso. Vamos ver o que vai dar aí. Pelo carregamento. Deixa eu chegar mês que vem do carregamento de cana. Tá vindo lá da Ásia. Carregamento de cana. Nem comprou no eBay. Nem agora cismou. Não sai do eBay, igual, comprando coisas e coisas. Rani é assim, ele adora comprar coisa na internet, sabe? Levar demais. Tá quieto lá? Vai ver, tá lá no eBay, no Amazon, ou se não, no Wish. É assim que faz. Então é isso, ficando aqui com essas imagens aqui da novo maquinário de Rani, moedeiro de cana. Em inglês é Sugar Cane Press, ok, gente? Muito gostoso, né? A gente tem essa própria caninha. Moída na hora, faz o caldinho de cana, toma sua garapinha fresquinha, põe um gelinho, limãozinho e pronto, já tá. Passa sede. Tchau, beijo.